Será que eu vou ajeitar essa luz? Vamos ver, vamos ver. Queridos amigos, bem-vindos a mais um vídeo da Transylvania Girl. Você está aqui no meu canal. Eu sou Romena, gosto de gravar vídeos em português. Então, bem-vindo aqui na minha casa. Faz alguns dias que a gente não se vê aqui no canal. Mas agora estou de volta com um novo penteado. Eu quis dizer ponteado, com um novo penteado, rabo de cavalo. O que vocês acham? Bom, o vídeo de hoje vai ser diferente, vai ser um vídeo react dos sotaques. Vocês já sabem quanto eu adoro um sotaque, mas dessa vez vai ser entre o sotaque português, lusitano e o sotaque carioca. Vamos assistir um vídeo muito legal. Antes disso, se inscreva no canal Transylvania Girl, deixa aquele like amigo que agrega, vocês nem sabem quanto, neste canal e me siga lá por Instagram, @laura.oreito, onde eu tenho conteúdos diferentes. Isso mesmo. Bom, agora vamos lá no assunto. Vocês sabem quanto eu fico viciada em vídeos sobre sotaques e também canções e músicas brasileiras. Hoje eu escolhi o vídeo um português e um brasileiro entra num bar, mas na verdade vou reagir só a alguns trechinhos deste vídeo que é muito longo, mais de 1h30. Vocês imaginam, não poderia assistir a tanto vídeo. Mas é uma conversa entre o humorista português Ricardo Araújo, sim, Ricardo Araújo Pereira e Gregório Duvivier. Bom, acho que foi gravado em 2017. A gente já sabe quantas diferenças de sotaque tem entre português de Portugal e português do Brasil. Eu acho incrível o sotaque português lusitano, muito bonito, incrível, é muito difícil de imitar. Já aquele carioca é mais fácil, mais exótico. Eu nunca escondi que eu tenho uma grande paixão pelo sotaque carioca, que é muito bonito também. Mas vamos ver o que estes caras estão comentando, porque o bate-papo é legal. Este humorista é muito interessante, o cara. Então vamos assistir mesmo e depois vamos comentar também. Opiniões muito fortes relativamente à maneira como vocês usam a língua portuguesa, e eu sei que o Gregório também tem relativamente à maneira como os portugueses a usam. Eu, no meu caso, ofendo-me particularmente que vocês falem com as vogais todas abertas. Com Acho as isso uma vogais coisa todas abertas, falam os cansativa, brasileiros. cansativa para os maxilares. Acho que é abusar das palavras. E sobretudo, há uma coisa estranha para mim, que é quando nós de facto abrimos as vogais, vocês fecham só para chatear. Por exemplo, quando nós abrimos, quando nós dizemos bebé, vocês dizem bebê. A gente diz cocó, vocês cocô. E portanto, a gente nunca consegue entender-se, porque quando vocês abrem, a gente fecha, e quando a gente fecha, vocês abrem. Eu queria dizer que me incomoda o contrário. Um fenômeno que eu chamo de austeridade vocálica, porque é a economia das vogais nos portugueses. É algo que realmente me Austeridade concerna. Porque, por vocálica, exemplo, a vejam palavra só, em confortável, Portugal. vocês falam confortável. Confortável. Estou tentando imitar. Existe palavra menos confortável do que confortável? É um encontro consonantal que só existe no português lusitano, nem no húngaro. Você tem CNFRT. Desculpe, pessoal, não consigo não rir. Confortável. Toda palavra em português de Portugal tem pressa de chegar no fim dela, já percebeu? Confortável. Então, tem uma outra coisa que eu demorei muito para entender, que é vou te ligar, te ligo, vou te... Telefonte. Telefonte. Parece, né, um alemão meio... parece Yiddish. Telefonte. E outra que eu amo também, colesterol. Colesterol, parece russo, né? É colesterol. Meu fofinho este do Vivi também. Colesterol. Ela é uma palavra que rima, colesterol. Eu constato que quando tu dizes colesterol à portuguesa,
o público brasileiro só percebeu de que é que tu estavas a falar quando tu disseste colesterol. Colesterol. É incrível, é de facto impenetrável. Eu às vezes ouço, estou no estrangeiro, por exemplo, e há um casal, estou no elevador, e há um casal de portugueses que começa a falar. Ele falou oiço. E eu primeiro penso, são russos? Ah não, são portugueses. São, porque é de facto a nossa maneira de falar, parece russo. E é o contrário extremo, você fala do Brasil, mas pior ainda é, assim, nesse aspecto das vogais, é a Bahia, que é um lugar em que todas as vogais são tônicas. Tem um amigo meu que diz isso. O português baiano, Bruno Galan, o português baiano tem todas as vogais tônicas. Eles falariam colesterol. Colesterol. Meu coração. Não tem? É o contrário, coração. Coração. É o... colesterol. Cada sílaba é degustada em toda a sua tonicidade. Eu acho isso muito bonito. E tem o carioca, tem o contrário, que é uma abundância também exagerada de vogais. Onde, por exemplo, fala tudo bem, tá cheio de consoantes aí, o carioca fala Ian, a Ian. E aí, carioca? São e cinco aí? Vogais. Ian, a Ian. E aí, Ian? Muito Alô, bom, muito bom. O que esse an que tem no final? Toda vogal do carioca. Alô, an. Todo carioca termina todas as palavras com um tio, um a-tio. Tipo, alô, an. Tudo bem, an? Cara, an. Bro, às vezes é no meio da palavra. Tipo, brother. Um carioca fala, broander. Brother. Brother. Isso é muito bom. Piquenique, é o contrário do português. A gente põe vogais onde não tem. Isso tudo. Eu sou obrigado a reconhecer que... no português de Portugal há um problema de autofagia de letras. E nós temos, por exemplo, um problema de explicar a uma pessoa que gostamos dela. Não há uma boa fórmula em português de Portugal para fazer isso. O que nós fazemos, nós dizemos amo-te. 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 É, parece que estamos a rosnar. Vocês resolveram isso bastante bem, invertendo. Vocês dizem te amo. Que também, ainda por cima, tem um chi, uma coisa que é festiva logo, não é? Uma festa. E nós não temos isso. É triste dizer a uma pessoa que gostamos dela em português de Portugal. Amt. Sim. Amt, é bom mesmo. Mas no Brasil tem um outro problema, que é o te amo parece muito, às vezes, com o tchau. Só fazer, eu volto meio rápido, assim, tchau, tchau, te amo, tchau. O tchau parece muito, eu te amo, ao contrário. Dependendo da sua carência. Eu algumas vezes já ouvi um tchau muito que engraçado. Falei, eu também. Tchau, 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 tchau. Tem um entre lugar aí do tchau eu te amo, que é especialmente problemático. Mas o Gregório pediu-me para eu falar sobre isto porque é um admirador desta minha linha de raciocínio. Isso é muito bom, eu gosto muito quando você fala. Porque a gente fala muito, eu já vi muita gente falando mal do português, é isso que vai falar? Exatamente. Você? E você é um grande defensor da nossa língua. Sou um defensor da nossa língua, porque a nossa língua distingue o ser do estar, coisa que o inglês e o francês não fazem. São línguas bárbaras que não distinguem entre ser e estar. I am here é a mesma coisa que I am Ricardo. É sempre o mesmo verbo. Ser e estar. Eu acho impossível viver sem distinguir entre eu sou bêbado, eu estou bêbado. E eu lembro-me de... Eu expus este raciocínio na Flip, o ano passado, onde eu estive com o Gregório, e houve uma pessoa que foi dizer não, isso não é assim, porque os ingleses dizem I am a drunk ou I am drunk e não sei o quê. Mas, de facto, isso coloca... Por exemplo, você está bonita. É uma coisa. Você é bonita. Nunca é outra. Diga para uma mulher você se eu quero dizer apenas bonita. Você está, eu quero dizer só você está, que é para se continuar a esforçar. Não é? Muito diferente é dizer você é, pronto, já está para sempre. E eles não distinguem entre ser e estar. Isso é muito importante. Cara, isso é realmente uma língua... Eu gosto muito de várias coisas da nossa língua. Eu estava percebendo uma vez, só viajando, que eu queria falar... A história é ridícula, mas... Eu ia pedir uma crepe uma vez. Estava viajando na França, falei... Eu queria falar... Eles põem muito pouca Nutella. Eu queria falar... Capricha na Nutella. Capricha. Eu descobri que é um verbo que não existe em nenhuma outra língua que eu saiba no mundo.
quer dizer, eu não falo húngaro, nem javanês, nem... Mas olha que palavra boa, capri, porque aí um amigo meu falou assim, você tem que falar, não, é o Nutella extra. Não, não quero pagar por mais Nutella. O capricho é um extra gratuito. Não é? O capricho, fora que o extra, volta a meter a quantidade exata, o extra são 50, não, o capricho é afetivo. Basicamente, o que você está querendo dizer é assim, ponha Nutella com amor, como se você gostasse de mim. E aí esse amigo argumentando, falou assim, não, sabe por que não tem? Porque isso daí é uma coisa de país subdesenvolvido, que, afinal de contas, os países, vocês, não põem... Aqui, as pessoas já capricham naturalmente. E eu contradisse ele mostrando a quantidade de Nutella que tinha dentro da minha crepe. Isso é mentira. No Brasil, o capricho, ele é além, é uma piscadela, é faz com carinho. Nós somos a cultura do capricho e, ao mesmo tempo, não à toa... Né? Aliás, é a língua que também tem chorinho, que é outra coisa que só tem no Brasil. Você não tem como pedir, bebe, pede um chorinho fora do Brasil. A little cry. Não existe. Could you cry a little bit here? Você não sabe o que é chorinho? Sei, sei. Mas diminutivos em geral... É lindo. Como é que é possível viver sem a gente poder dizer devagarinho? Você, há um samba do Martinho da Vila que é vai devagar, vai devagar, vai devagar, devagarinho. Em um inglês, se a gente lhe quiser explicar o que é esse samba, a gente diz go slowly, go little slowly. Não... não. Eles não sabem o que devagarinho, é devagarinho. Devagarinho. Não sabem o que é estar quentinho. Sabem o que é estar quente. Mas quente. É muito diferente quente. Estar quentinho. É engraçado você falando Martinho da Vila. Cara, para o Martinho, né? Um diminutivo. Little Martin. Ele é... from the town. Little Martin from the town. O Little Martin. Você falando devagarinho ficou bonito, né? É engraçado. A gente português de Portugal, a gente no Brasil está acostumado a ver um lirismo. Você, você declamando devagar. Devagar, devagarinho. Ficou tão bonito. Mas tem, eu acho que a língua ela acaba refletindo muito do que a gente é, né, claramente. E tem, eu queria atentar para a quantidade de vocábulo, para o léxico existente na língua portuguesa referente aos trambiques. Eu vou parar por aqui no trambique, porque eu não sei o que quer dizer trambique. Edu Vivier vai falar de algumas coisas que eu desconheço, infelizmente. Mas quem sabe vocês vão ter paciência para me explicar nos comentários. Na verdade... eu acho este bate-papo fenomenal. Duas pessoas tão educadas, um humorista, outro, não sei, colunista, ator, acho que eu tenho visto ele nos vídeos de Porta dos Fundos, e sou isso, mas falar com tanto carinho sobre o idioma português, que reúne várias pessoas e nacionalidades, e ter essas diferenças culturais tão enriquecedoras é incrível. É de verdade, é muito verdade, que não em todos os idiomas derivados do latim tem verbo estar e verbo ser. Estou bonita ou sou bonita. Em romeno é sou um verbo. Em italiano também temos dois verbos, só que não, a gente não usa estar aqui para indicar a temporalidade. Sou um pedaço curto de tempo. É muito interessante isso. E também os vogais fechadas, abertos. Porra, tamanho, como vocês... é muito interessante que os portugueses não usem você, eles usam tu. Oiço, não ouço. É um idioma muito bonito, muito bonito. Eu acho também interessante não pronunciar os vogais. Confortável, confortável. Acho que eu pegaria o jeito se tivesse que morar por alguns meses. Eu contei em vários vídeos sobre as minhas viagens em Portugal e, na verdade, alguns faziam de contas que não fazia. Bom, eu já contei sobre algumas peripécias, agora vou pronunciar de jeito correto, que eu tive em Portugal. Nem todos conseguiam me entender ou talvez faziam de conta que não entendessem o meu português. Ou achavam que eu fosse brasileira, porque eu tenho sotaque brasileiro, né? Para os estrangeiros, querendo ou não, para nós é muito mais fácil imitar, tentar copiar um sotaque brasileiro, porque tem vogais. Sobretudo para mim, que moro aqui na Itália, é tudo muito aberto, a gente pronuncia italiano, aquele A muito, muito claro, muito aberto, então é mais fácil pronunciar de jeito carioca. É português, o Portugal vem mais difícil. É um desafio, um desafio. Acho muito interessante. E também tem aquele chiado em português do Portugal.
Este cara é muito charmoso, esse Ricardo Araújo. Eu, na verdade, achei que eles fossem um pouco mais fechados, mas ele é muito simpático, tem aquele humor, não sei, apimentado, diferente, um pouco sarcástico. A cultura do capricho, a cultura brasileira do capricho, foi um dos primeiros verbos que eu aprendi. Caprichar em alguma coisa. Capriche naquele sanduíche, capriche naquela mesa, capriche na Nutella. Não sabia, achei que fazer bonito, fazer alguma coisa muito bonita, com charme, fazer direito, fazer bem feito, né? Agora eu aprendo o que quer dizer uma porção extra, a mais sem pagar. Caprichar tem um leque muito extenso de significados, de sentidos, deve ser, né? Capriche. Capriche naquele like se você tiver gostado do vídeo até agora, é? Tô pegando o jeito brasileiro. Mas tem a ver com o facto de... da maneira como eu falo, dizem muitas vezes: ah, eu já tô vendo pelo seu sotaque que você é argentino. Muitas vezes. Muitas vezes. Mas é sempre uma... Supõem que é uma língua estrangeira qualquer. Eu acho que o ponto mais alto desse desentendimento foi num restaurante em que eu perguntei... A pergunta é simples, acho eu. São três palavras. Eu perguntei: tem café expresso? Tem café expresso? E eu espero várias respostas a esta pergunta, né? Por exemplo, sim ou não. Mas nada me podia preparar para a resposta que eu obtive, que foi... Yes. E... Vi, os olhos do empregado iluminaram-se. Porque eu perguntei: tem café expresso? E viu-se que ele pensou: espera aí, eu falo inglês? Eu não sabia. Mas é outra coisa, lá está, é outra coisa. Isso dos portugueses é bizarro para mim. É, eu te juro que acontece isso, assim como... Mas é verdade, tem essa quantidade de coisas. Uma vez, eu também vou contar, é a última, tá, gente? Eu estava no hotel também, e eu, João, sabe, sou realmente apaixonado por futebol, toda vez que eu vou, eu quero ficar mais, acho que tentando prolongar, e da última vez foi isso que aconteceu. Eu resolvi prolongar uma semana, e o cara do hotel falou: olha, infelizmente, nós não temos reserva, vai ter que trocar de hotel, não tem mais lugar. Eu: pô, não tem mais nada, juro, um quartinho, mudo de quarto, qualquer lugar. Não tem mais, não tem mais. Eu falei: tudo bem. Aí, no dia seguinte, acordei, estava fazendo a mala, estava a hora, fiz a mala inteira. Aí o cara me liga, o cara do hotel, e fala assim: olha, só para saber se você vai realmente sair hoje ou se vai ficar mais uma semana. Aí eu falei assim: eu posso ficar mais uma semana? Ele: não. Eu tenho certeza que ele estava rindo. Brasileiro puto comigo. Te juro, cara, que é verdade. Enfim, essa é a nossa experiência em Portugal. Mas eu amo, cara, ainda assim, eu sou apaixonado por... Quem é que não seria apaixonado por um país em que lhes dizem que temos uma refeição excelente, mas não hoje? E o quarto é muito bom para ficar, mas não pode. Meu Deus, eu fiquei assistindo para muitos... muitas piadas, e assim... histórias das visitas que eles fizeram no Brasil, no caso de Ricardo Araújo, e em Portugal, no caso de Gregório, foram bem divertidos. Ser um português no Brasil é confundido por um argentino, imagina eu, que sou romena, que falo português com sotaque italiano. Até uma seguidora falou: nossa, você tem um sotaque muito chato, Laura, mas mesmo assim eu adoro seu canal. E ela falou ainda outras coisas, mas eu não vou compartilhar porque não tem nada a ver com o meu sotaque. Bom, sotaque é não, eu vou fechar este vídeo por aqui. Vocês tiram as conclusões, acho que eles são muito fofos. Eu vou seguir eles. Pena que esse cara, Ricardo Araújo, não tem redes sociais. Achei ele uma gracinha. João Gregório eu conhecia, mas acho bem interessante este bate-papo cultural. A mesma diferença entre o inglês britânico e o inglês americano. A gente sabe que inglês britânico, mas não entende muita coisa.
quem estiver acostumado ao inglês americano. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Por favor, se inscrevam no canal e mandem outros vídeos para eu assistir e reagir, comentar. Dessa vez foi... desta vez fui eu que escolhi o vídeo, achei muito bom para não compartilhar com vocês. Em breve vemos outros vídeos com vídeo react de músicas e canções brasileiras famosíssimas que ficaram para sempre no meu coração. Beijos, a gente se vê em breve.